A inflação em 2021 deve ficar acima do teto da meta estabelecida pelo Conselho Monetário Nacional, que era de 5,25%. A estimativa do Banco Central é de que o Índice Geral de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, feche o ano em 8,5%. O diretor de política econômica do Banco Central, Fábio Kanzuk, listou os principais responsáveis pelo aumento da inflação: alta nos preços dos bens industriais devido a repasse de custos, restrições de oferta e redicionamento da demanda de serviços para bens, deve persistir no curto prazo. O preço dos serviços cresceram a taxas mais elevadas, refletindo gradual normalização da atividade. Persistem as pressões sobre componentes voláteis como alimentos, combustíveis especialmente energia elétrica, que refletem câmbio preço de commodities internacionais e condições climáticas desfavoráveis. Um dos instrumentos utilizados pelo Banco Central para controlar a inflação é a Selic, a taxa básica de juros da economia. O aumento da Selic costuma desestimular o consumo, o que pode controlar os preços. Na última reunião, o Comitê de Política Monetária subiu o índice em um ponto percentual para 6,25% ao ano. E a trajetória de alta deve prosseguir. O presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, avalia a importância de controlar a inflação. Um dos processos mais disruptivos para a geração de emprego, para crescimento sustentável, para planejamento de longo prazo é o processo inflacionário. Então nós entendemos que combater isso é muito importante. Em sua reunião, dia 21 e 22 de setembro, o Copom decidiu, por unanimidade, elevar a taxa básica de juros em um ponto percentual para 6,25% ao ano. Para a próxima reunião, o Comitê antevê outro ajuste de mesma magnitude. Já o produto interno bruto deve fechar o ano com alta de 4,7%. O PIB é a soma de todos os bens e serviços produzidos no país em um determinado período de tempo e serve para medir o comportamento da economia. A nova projeção do Banco Central é 0,1 ponto percentual maior que a projeção anterior. Reportagem: Luana Karen